Olá, meninas e meninos. Vamos para mais um bordadinho hoje. Vamos fazer esse pontinho aqui. Precisamos de uma régua dessa aqui para você colocar aqui, ó, em cima do tecido. Estica o tecido. Coloca a régua por em cima. Tá aqui, vocês veem. Então você pega a régua, coloca no tecido e risca para que ele fique assim, ó. Para que ele fique assim. Você bota, passa a caneta. Faz de conta que eu estou riscando aqui. Ok, meninas? Olhe, pegue uma régua dessas de plástico, medindo 30 centímetros. Tá bom demais para vocês trabalhar com ela. Então, aqui você coloca em cima do tecido. E aí você passa o primeiro risquinho. Não muito na beirinha, que eu estou riscando aqui na beirinha. Porque o tecido já está com muito bordado. Mas você faz o primeiro, aí você vem aqui e você olha, tem o zero e o um. Aí você vem aqui, ó, coloca assim, para você botar a distânciazinha. Entre o zero e o um, você vai, mede direitinho, faz mais outro risquinho. E aí você faz quatro risquinhos do mesmo tamanho e da mesma largura para ficar assim, ó. Pra aprender. Para você aprender, você faz quatro risquinhos desse aqui. Eu deixei o risco bem legível. Por quê? Porque quando você vê o bordado aí você, mais ou menos, você pega uma base do risco. Que tanto que a linha, eu botei a linha brilhosa e botei ela de uma perna só, para de propósito você ver o risco. Mais ou menos ter uma base como é. Essa linha, seda, tesoura, uma agulha número 20. Bastidorzinho pequeno, pedacinho de pano e muita força de vontade. Então, aqui você vem, faça de conta que isso aqui é o começo do ponto. Faz de conta que é o começo do ponto, viu? Começar aqui, para depois você não dizer assim, mas já tá começado o bordado. Não. Tá começado aqui sim, para você ver mais ou menos o que eu vou ensinar. Mas eu posso começar daqui novamente, para que você tenha uma base. Aqui, tá vendo? Isso aqui tá muito folgado. Isso aqui folgado é o ó pra mim. Agora vamos pra cá fazer esse pontinho. Esse aqui. Fazer isso aqui e prende aqui por fora. Aí vamos fazer isso aqui e prende aqui, prende aqui por fora. Pra cá.
Prendemos, né? Prendemos. Vamos agora fazer a parte lá de baixo. Aqui. Tá assim, vou botar aqui na luzinha. Tá bom assim essa direção? Vamos lá. Trocamos a linha. Que a posição para mim tá rindo demais. A posição bordadeira tem que ter uma posição. Aí a posição para mim não tá dando. Como é que é? Botar a agulha aqui, você vem. É um pontinho muito fácil de fazer. Para fazer barrinha, ele é ótimo. Ótimo para fazer barrinha. Muito bom para fazer barrinha. Eu risquei porque para quem tá aprendendo, para quem vai começar a fazer, peraí, para quem vai começar a fazer, tem que riscar, não tem como. Então, eu risquei para que vocês vejam e risque também. Com a réguazinha aí, você faz o risquinho e começa a bordar. Aí, depois que já tiver, já sabendo fazer o ponto, aí, nas toalhinhas que for bordar, em vez de riscar, você apenas puxa três fios da linha. Puxa três fiozinhos da linha e faz o bordado em cima do fio que puxou. Porque aí fica um bordado muito bonito também, modifica. Não vai ficar, vai ficar desse jeito aqui só o bordado, mas vai ficar muito mais bonito porque você desfiou já da outra vida. Tá assim, vê se pode estar assim para ficar melhor. Tá tão ruim a posição aqui.
Aqui, meninas. Faz o tamanho que vocês quiserem. Também pode fazer com lã, pode fazer com linha Cleia, com linha Anne, com outras linhas bonitas e lindas que eu vi no Mercado Livre. Tem lá, você abre a página do Mercado Livre, vocês compram até a prestação, até no cartão vocês compram. E não demora a chegar em casa. Que mais demorar é um mês. Aqui tá os pontinhos. Foi feito. Se vocês gostarem, dê um likezinho, compartilhe. Hoje eu fiz esse modelo e outro dia eu faço esse mesmo pontinho em outro modelo já, outra barra. Porque tem várias barrinhas com esse pontinho aqui, ok, meninas? Beijo no coração de vocês todas. Me desculpa aí alguma coisa, que hoje choveu tanto aqui. Tanto que eu fiquei morgada. Tchau, beijo.